Na noite desta segunda-feira, dia 25 de abril de 2016, no estúdio da Lagoa TV, ocorreu o sorteio das equipes que disputarão a sexta Copa União 2016, realizada pelo Instituto União. Vou começar pelo Thierry, que tem duas equipes aqui. Temos então as lojas Teteia A e B, ou lojas Teteia Valência e lojas Teteia Piratas. Vamos lá, Thierry. Teteia A. Teteia A é a primeira equipe da chave A, que representa a equipe do Taices, Casa São Paulo, Mercado Bom Preço. CFC. CFC é a primeira equipe sorteada na chave B. Vamos dando sequência aqui, chamar o André, que também é da, faz parte da lojas Teteia. MBL. MBL, então, é a segunda equipe da chave A. Já temos, inclusive, o primeiro jogo da noite. Teteia, Valência versus MBL. Guilherme, treinador do CFC Zilkowski. Teteia B, que também enfrentará o CFC Zilkowski. Agora o Lelé, representando a equipe do Palmeiras. Mercado Central é a terceira equipe da chave A, representante do Mercado Central. Saiu o Taices, Casa São Paulo, Mercado Bom Preço. O Elias vai escolher a última equipe da chave A. Norsul. Norsul. Então na chave A já teremos, já está definido os dois jogos. Primeiro e terceiro jogo da noite, né, Manuel? Sim. Teteia Valência versus MBL, vai abrir a competição. Depois, no segundo jogo, CFC Zilkowski e Teteia Piratas. Terceiro jogo, Mercado Central versus Norsul. E para encerrar a primeira rodada, Taices versus Palmeiras. A tua opinião sobre como é que ficaram distribuídas as chaves aí? As chaves ficaram bem parelhas, né? As equipes se prepararam bem. Aguardar a primeira rodada para ver como é que vão se sair na quadra, na parte prática. Para ir mais ou menos já vendo as equipes que na parte técnica que mais se prevalecem. O Juruna, olhando assim, pelo menos no papel, não te parece que a chave B está mais forte que a A? Com certeza, se tu vê pelo nome das equipes, né, tu vê que tá. Mas nós não sabemos qual é que é o plantel dessas equipes. E destacando aqui, né, pelo sorteio, deu sorte a equipe das Teteia, que ficaram um em cada chave. Então, o sorteio é para isso mesmo. I can feel my face when I'm with you. But I love it. But I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you.